uma das maiores empresas do setor metal mecânico da região. A Poliquini Indústria e Comércio é especialista em consultoria, fabricação e montagem de componentes mecânicos. Fundada há mais de 16 anos por especialistas da área que participam ativamente da gestão dos negócios, a Poliquini tem como missão ser a melhor empresa de produção e prestação de serviços, de sorte a proporcionar a satisfação dos acionistas e dos colaboradores, pela garantia da lucratividade e da qualidade de vida. São com estas diretrizes que a empresa chega na visão do negócio para ser referência em prestação de serviços e produção de componentes mecânicos. A sede própria conta com área de 23 mil metros quadrados e está localizada no Distrito Industrial do município de Itabira, porta de entrada do Vale do Aço, em Minas Gerais. Esta localização privilegiada favorece o escoamento da produção, que pode ser feito pela Ferrovia Vitória-Minas ou pelas BRs 381 e 262, que dão acesso a todas as regiões do estado, ao Aeroporto Internacional de Belo Horizonte e ao Porto de Tubarão, no Espírito Santo. Entre os principais clientes da Poliquini estão a Companhia Vale do Rio Doce, o Grupo Gerdau, a Albras Alumínio Brasileiro, o Grupo Votorantim, o Grupo Belgo Mineira, a São Bento Mineração, a Fermag e outras grandes empresas. No Parque de Produção da Poliquini estão localizadas as oficinas de fabricação, divididas nos setores de usinagem, caldeiraria e montagem mecânica. Do lado externo se localiza o pátio de estocagem e, junto das oficinas, o almoxarifado central e a administração. A infraestrutura de produção conta com tecnologia de ponta, que permite a fabricação e recuperação de peças especiais, aplicadas em diversos segmentos. Entre os equipamentos disponíveis, destacamos o centro de usinagem vertical e três tornos horizontais, todos com CNC, comando numérico computadorizado, que permitem o cumprimento das mais exigentes especificações técnicas de fabricação e de reforma de peças. Detalhes que fazem diferença na qualidade das peças fabricadas e na montagem de grandes estruturas metálicas, caldeiraria ou nos subconjuntos mecânicos. O torno CNC trabalha com peças de até 6 metros de comprimento e de até 15 toneladas. Já o centro de usinagem tem capacidade de 4 toneladas de carga. Na caldeiraria, a capacidade de produção alcança 100 toneladas por mês. Além dos equipamentos de CNC, a Poliquini investiu recentemente em outros equipamentos, como um compressor de parafuso, com capacidade de até 360 pés, e uma ponte rolante para até 30 toneladas de carga. O parque industrial também foi modernizado e adaptado. Sua infraestrutura cresceu com a construção de um galpão destinado à caldeiraria de quase 1.000 metros quadrados e com a construção de um prédio destinado à administração e setor de planejamento. Nestas novas estruturas, houve uma relocação e ampliação do lavador de peças, dotado com separador de óleo e graxa, e a instalação da cabine de jateamento, que utiliza granalha de aço e que é equipada com filtros de manga, garantindo o aumento na produtividade e a consequente preservação do meio ambiente. Estes investimentos totalizam com recursos próprios e só nos três últimos anos mais de R$ 2 milhões em vanguarda e estrutura de atendimento. Para atender às necessidades do cliente, a Poliquini participa desde a concepção do projeto até as instalações finais, com logística de transporte própria. Um caminhão com guindaste, com capacidade para 10 toneladas e uma frota de veículos leves, dão suporte a todo o processo de atendimento. Para manter e controlar um crescimento médio nos últimos 3 anos, de 30% ao ano, a gestão operacional carece de total atenção de sua equipe e dos clientes.
todas as informações da empresa são integradas no novo sistema de gestão ERP, via rede intranet. A política de qualidade da Poliquine se pauta na prática das parcerias com os clientes e com os fornecedores, na preservação da saúde, na capacitação e sensibilização da equipe, no aperfeiçoamento tecnológico e, por fim, no respeito ao meio ambiente. Para garantir a produção com a máxima eficiência, os profissionais da Poliquine recebem treinamentos constantes, de cursos de capacitação, qualidade e atualização a técnicas de segurança e de respeito ao meio ambiente. A qualificação profissional dos colaboradores é meta constante, sendo reforçada por meio de convênios com escolas de nível médio e superior. A segurança é colocada em primeiro lugar e está presente em todas as etapas produtivas. Todos os colaboradores se preocupam com a integridade física e estão preparados para avaliar os riscos de cada atividade. A empresa mantém o serviço especializado em medicina do trabalho, que atende individualmente os trabalhadores, o programa 5S, coleta seletiva de lixo, e a CIPA, Comissão Interna de Prevenção de Acidentes, que promove blitzes de segurança rotineiramente. Avaliações de desempenho, participação nos resultados, o Comitê de Carreira e Sucessões, que é um momento para discussão e planejamento da equipe, convênio médicos e odontológicos e monitoramento do clima organizacional, fazem parte da Política de Recursos Humanos da Poliquine, que atua como forma de incentivo de produção e de qualidade. Uma horta cultivada nas dependências da empresa abastece as famílias dos colaboradores com mais saúde alimentar 2 vezes por semana. Os colaboradores ainda mantêm, ao fundo da empresa, a mata ciliar do Ribeirão da Pureza, que é um dos principais mananciais de abastecimento de água do município. A Poliquine participa de incentivos à cultura municipal. Para ter a certeza de que todas estas ações de segurança e de qualidade, bem como as de produção, estão em dia, toda sexta-feira acontece a reunião de avaliação de atividades. São com todos estes cuidados que a empresa se prepara para a certificação ISO 9001, versão 2000. Para os clientes, fica a certeza de que contar com a Poliquine é ter garantia de eficiência, rapidez e perfeição em produtos e serviços.